amanhece comendo os atos. Não tem almoço, não tem janta. Durante o dia se tiver, vai comendo, não tem. Apesar de passados 500 anos, encontrar-se com os povos originários ainda é uma experiência que provoca um certo estranhamento, tá ligado? 500 anos nem é tanto tempo assim. Conta aí, quantos ancestrais teus podemos contar até chegar em 1500? 10? 12? Habita aqui a possibilidade de um reencontro, reconhecer nossas raízes e nos permitir louvar a verdadeira história. Posso passar? Pode, pode. É aqui que o estranho se torna familiar. É aqui, no encontro entre diferentes, que pulsa a chance de restabelecermos o ponto de equilíbrio. E pensar que, passado todos esses anos, não constam os quiombos no censo. Ainda. O que que a gente tá fazendo, mano? Oh, grande espírito, que com nossos ancestrais possamos reaprender, voltar a ouvi-los e com vocês cuidar, dançar e cantar. Que em uma atmosfera de paz e compreensão possamos trocar, reconhecer nossas diferenças, afinidades e nos fortalecer. É sim. É nesse reencontro que reside a nossa única chance de um futuro possível. Opa, prazer, tudo bem? Bora. Pedrada, seja baixista. Pô, prazer estar aí. Sou Márcio. Prazer, mulher. Prazer, Márcio. Como vai? Tudo bem? Prazer. Bem-vindo à Oca Chimbaia. Obrigado. Obrigado. Chegamos há pouco, estamos felizes demais. Thiago, só vou terminar aqui. Thiago. Prazer, mano. Bonito demais. Você que tem a banda de reggae? Sim, tenho. Que legal, hein? Sim. Então, através de vocês que eu comecei a fazer esse trabalho, né? Sim. Comecei a fazer reggae indígena do Xingu, o primeiro reggae indígena do Xingu. Aí é a representação máxima. É, representação, sim. Máximo. E hoje vamos fazer alguma coisa aí no palco hoje, então, né? Vamos. Vocês participam de todos os festivais ou quê? Você tá em todos os festivais aqui? É, sim. Desde 2010. Desde 2010. Lá naquele. Onde era, desde aquele outro local lá, né? Lá mais perto de São Jorge. Sim, né? Lá no Vale da Lua. No Vale da Lua. Sim, né? Sim. Primeiro encontro aqui na Chapada, né? Foi 2010. Onde eu encontrei um rapaz que tocava também. A gente se conheceu lá. Aí a gente falava sobre a música, que eu gostava da música. Ali ele perguntou, o que você gosta? Eu falei, nossa, eu gosto do Bob Marley, né? Eu admiro muito o trabalho dele. Ele manda recado pro mundo, as letras, né? Ali ele falou assim, nossa, tá falando com rapaz certo, assim. Então vou fazer projeto, né? Vou fazer projeto, fazer primeiro reggae do Xingu. Aí a gente fez, né? Porque eu admirava todos os trabalhos do Nat Root, Ponto de Equilíbrio, já conhecia, né? Eu
ver aquele trabalho de vocês e falando sobre os índios do Guarani. Sim. Que, sim. Primeiro reggae, música que ele fez, deu polêmica no Xingu. Porque o pessoal não entendeu, né? Depois de um tempo a gente conversou, né? Reggae também leva mensagem pro mundo. Sim, o pessoal, né? É importante para poder ir a mensagem sim, propagar, né? Isso, hoje o pessoal já gostaram, né? Ó, oh, que bom. É. Mas é sempre assim, né? Pra quebrar as barreiras, sempre tem um. Alto Xingu, né? Não. No Alto Xingu. Quantas pessoas na tribo lá? Tem 19 etnias, hein? Tudo junto? Não, no outro aldeia. Aldeia diferente. No Alto Xingu, com a mesma cultura. Aí tem... É, Trumai, Sinkpeng, Kawaineté, Jujá e Juruna. Juruna e Suya. Então é isso, a gente vai puxar uma oração aqui que a gente puxa antes de todos os shows e fortalece a nossa corrente. Espero que vocês sintam à vontade. Jah Rastafari, amando Jah, eu vou prosperar. Que seu amor e sua prosperidade esteja sempre ao meu lar. Peço também que proteja eu e todos os meus companheiros. Que seu amor e sua prosperidade esteja sempre com eles. Por causa da força do Altíssimo Jah, Rastafari, eu renuncio a tudo que tenho. Eliai, Selassiai, Eliai, Selassiai, Rastafari. Ande o que ainda visto no Tawak. Angolanga pachai te yambalinga heken. Angolanga pigesi yisa te linga visa kige. Pisai te yambalinga heken. Api hekege sai te yambataga. Tangi hek. Kuatanga hek. Gai tangi tingi tami krahak. Takse tingi sekae. Krahak tingi tangi katutolangi tami. Inkogo krahai hegege. Yeah. Valeu! Direitos iguais e justiça para o povo tupi-guarani. E todas as sentireias remanescentes daqui. Direitos iguais e justiça para o povo tupi e guarani. E todas as etnias remanescentes aqui. 1500 homem branco em Pindorama chegou. Muita riqueza natural foi o que encontrou. Um clima quente, um belo dia. Um povo que vive em harmonia. Tikunakaya, Tangue, Guarani, Kaiowá. Juruna, Caia, Deixa, Avantes e Tupinambás. Oiapoque, Alxuí no Brasil. Deixe preso o maior crime que se viu. Muito ódio, muita maldade. A coroa mandou pra cá a história da humanidade. Oh, yeah. Eu? Muito sangue, muita matança. Esvaindo com toda a esperança. Com sentimentos de justiça o índio ficou.
se levantando bem mais forte contra o opressor. Agora isso é o que importa na sua vida, usando a lança pra curar sua ferida. E oi, oi, e aí, e aí, e aí. Então a aldeia multiétnica veio para isso, para levantar essas forças. Essa união que dá aqui é para mostrar que nós estamos aqui. Nós somos um, que é uma palavra que eu sempre digo nas minhas palestras. Somos um, independente de cor, de raça. Essa união de povos que chega aqui, para mim é extraordinário, que nem você disse. Na verdade, a gente não tem essa ancestralidade, a gente não ouve esses antepassados, mas isso tudo está no nosso sangue, está na nossa raiz, tá? E a gente, e eles cultuam a natureza, a gente tem que cultuar eles, porque a gente tem que aprender com eles, com todos esses povos. Ele esqueceu muito da raiz por conta do capitalismo mesmo, do dia a dia, da correria, do dia a dia das grandes cidades, né? E esses povos mais ligados à terra, eles trazem uma sabedoria milenar, ancestral, de cuidar para ter para sempre, né? Como uma experiência musical também falando, né? Porque a gente vive da música e a gente busca passar a mensagem, os conhecimentos através da música, e você chega aqui e vê os cânticos das pessoas. Sinto que a importância do ser humano entender a diversidade cultural. E
Esse encontro de multiétnico é grande importância porque traz os valores e mostra os valores de cada povo, cada cultura diferente um do outro. A música é revolucionária, vamos dizer assim, né? Então é um dever, um ponto de equilíbrio, como uma banda de reggae, estar atento a certas questões sociais e essa questão indígena, quilombola, ou seja, de todos os povos tradicionais, é uma questão fundamental. Mas não basta só cantar, não adianta o nosso público ouvir, acho que precisa mais do que isso. É para viver o que está sendo cantado. A música tem um papel de conscientização, é um primeiro passo. Quero, né, defender essa bandeira a minha vida inteira porque precisa muito, é muita sabedoria, muito conhecimento. A gente pode aprender muito, né, com eles. Estive conversando ali com um dos índios e me falou que cantava com tanta verdade que era o canto do pássaro misturado com as águas dos rios e isso foi sensacional, porque eu senti isso, essa verdade, exatamente essa questão da natureza, né? E foi o que ele me falou. Porque nós temos tudo, temos uma cultura, né? Nós somos um povo que temos tudo uma cultura, né? A gente não faz coisa de qualquer forma, inventando uma coisa assim, porque... Então a gente faz uma coisa que é da nossa mesmo, da nossa realidade. E os cantos para nós, pro nosso povo, tem vários tipos de canto, né? A gente trabalha com medicina da floresta, né? Que são... ayahuasca, nishipã, nós chamamos de nishipã, sananga, rapé, e tem outros mais vários tipos de medicina. E o canto também faz essa ligação, né? Essa conexão desde a planta, de todo do universo com os cantos. Então a gente não canta só por cantar. Cada palavra nossa, das nossas músicas, é sagrado, é rezado, sabe? Então a gente canta para se alegrar, para curar para as pessoas que estão ali, né, para que todo mundo se sinta feliz. E jama e trilha pelo gaston o chai patsa satuki tanate Nosso povo, eles fumiu, eles foram muito massacrados através dos fazendeiros. Dos fazendeiros, as casas eram assim. E os fazendeiros chegavam na noite, tocavam fogo. Meu povo foram... Eles morriam queimados. Até é dolorido isso eu falar. Que é muito difícil, já que o dinheiro fala mais alto, os grandes latifundiários acabam driblando até as leis, né? Isso tá acontecendo, cara, agora. E aí é como aquela música do Bob Marley, até quando que a gente vai ficar aqui vendo matarem nossos profetas, pô, nossos líderes e não fazer nada, né? Fingir que nada tá acontecendo, vendo nossas vidas, vendo o massacre acontecendo aí na nossa frente. A Chapada aqui, que é um lugar de biodiversidade enorme, também sendo detonada. O futuro, se continuar desse jeito, a gente sabe, né? O pessoal nega tudo, né? Nega que tem aquecimento global, nega que o desmatamento está crescendo. É como o cacique falou, cara, a gente só quer ser feliz, cara, a gente só quer plantar e colher, a gente só quer a nossa terra, a gente só quer viver a nossa tradição, nosso povo, dar o que comer para nossos filhos, contar a nossa história, fazer a nossa tradição permanecer e nos mantermos vivos. Banba, Iemê acabe no mariquit. Iemê acabe no mariquit. Ibe caia po joi, ibe no crejoi. Necam Iemê acabe no mariquit. Yeme akaben marikit. Kanba inyoku kraja ingra. Inyoku kraja imaki. Até quando vai acontecer isso? Porque o branco lá, eles usam arma de fogo. Esse guerreiro nosso,
ele saiu para trabalhar. Ficou em silêncio. Quero mandar pro mundo pensar, né? Refletir como é que vai ser a vida dos nossos netos, filhos que estão vindo. É memória do tempo que passou, queremos presidente Fulio. Na primeira batida, na segunda ele não aguenta, ele já corre, foge. Acontece isso também. Então aqui, estamos tirando o medo, devolvendo para a lua. Devolvendo o medo para a lua. Ela está jogando medo na gente e a gente está devolvendo para ela. Yeah.
banana.